você, eu sou a Fabi e hoje eu tô aqui no Rio de Janeiro de novo. É feriado de Corpus Christi e como da última vez que eu vim pra cá no mês passado, a gente pegou muita chuva, aproveitamos que esse fim de semana tava sol prometido e viemos curtir a cidade maravilhosa e andar de skate, lógico. Aproveitando também que a minha médica falou que a minha vitamina D está baixa, então vim tomar um pouquinho de sol. Bora que eu vou mostrar o que tem de bacana por aqui. Localizado entre o aeroporto Santos Dumont e a praia de Botafogo, o Parque do Flamengo é o maior parque urbano do mundo à beira-mar e é também um patrimônio mundial da humanidade na categoria Paisagem Cultural Urbana, que foi um título concedido pela Unesco que o incluiu na lista de patrimônio mundial. E planejado para ser um parque vivo, onde você se diverte educando e educa divertindo, ele não é somente um imenso jardim onde você pode contemplar a flora, a fauna e a bela paisagem da Baía de Guanabara. Aqui também dispõe de campos de pelada, pistas de skate, patinação, BMX e aeromodelismo. Tem tanque de nautimodelismo, ciclovia, quadra de basquete, vôlei, futsal e opções para diversos tipos de esporte, inclusive o parkour. Essa opção para você poder se divertir e praticar o seu esporte preferido.